Simplesmente foda. Fala aí, pessoal, beleza? Aqui é o Thiago Games com mais um vídeo de uma gameplay, mas será mais que uma série, assim. Jogando Dragon Ball Tenkaichi 3, eu jogo esse jogo pra caramba, tenho certeza que bastante gente deve ter jogado. Enfim, o que, que eu vou trazer aqui? Não, eu não vou fazer o Dragon Story ainda, vai ser mais pra frente, vai ser uma Let's Play. Vamos para os duelos. Eu tinha comentado num vídeo do meu detonado de Resident Evil que eu iria fazer vídeo jogando exatamente esse jogo no nível Very Strong, Very Hard. Então vamos nessa. Então, primeiramente, eu tenho que montar a minha equipe. E eu estive pensando aqui um pouquinho qual equipe que eu iria montar, né? Vamos ver. Hadits. Vamos ver. Nappa. Cadê? Aqui. Quem mais? Cadê ele? Tarlys. Agora eu fico em dúvida se eu coloco o Bardock ou King Vegeta, que é o pai do Vegeta. Acho que eu inicialmente vou colocar o Bardock, que é o pai do Overpower Goku. E enfim, Vegeta. Então, essa vai ser a minha equipe inicial nessa minha Let's Play, praticamente. Mas eu vou variar um pouquinho, enfrentando aqui os vilões. Fica até meio estranho, né? Tipo, os Saiyajins, que também, entre aspas, são vilões. O Hadits, Nappa, Tarlys e Nappa, que são vilões, com exceção do Bardock. Enfrentar os verdadeiros vilões, né? Aqueles que realmente marcaram a época, né? Claro, os Saiyajins também marcaram muito também, né? Eu acho que Dragon Ball, praticamente todos os vilões e até os personagens são épicos. Você faz questão de se lembrar de todos, ou pelo menos de quase todos. Enfim, vamos selecionar aqui a dedo. Kid Majin Buu, quem deve se lembrar, ele era... Eu achei praticamente o inimigo mais difícil de derrotar, pelo menos no anime. Cara, eu ainda assisto esse anime. Agora eu tô com dúvida entre o quarto vilão, né? Que na verdade, esses dois aqui também foram vilões que incomodaram muito, né? O Baby Vegeta e o Android, mas eu vou colocar inicialmente Janemba. Depois, talvez ele vá aparecer numa outra equipe. E por fim, Sin Shenron, na forma Overpower Omega. Vamos selecionar aqui uma música para combinar bem com a situação. Acho que essa aqui tá legal. Nas ruínas das cidades. Então vamos nessa, vamos pra gameplay, que é o que realmente interessa. Vamos lá, Vegeta. Abdominal, vamos lá, você consegue. Vamos lá. Acho que tá assim, não tá muito. Não tá ruim. É muito legal esse cenário. Vamos ver o que vai sair dessa gameplay aqui. Já vai me agarrar. Ah, filho. Ah, agora foi sorte agora ter escapado. Ó, prensei na parede. Agora vou te pegar. Esse controle aqui, muito 10. Ele às vezes buga. Cadê você? Vou te pegar. Ah, droga.
Olha só, consegui! Milagres acontecem com esse controle aqui também. Vou te pegar. Aff, demorou. Ai, ai, me pegou por trás. Isso não pode. Eu vou tentar ficar com todos os personagens vivos na minha equipe. Aqui um presentinho. Filho da puta! Você é um desviado. Você é um desviado. Eu tinha muita raiva do... desse Freeza. Ah, ele também ficou overpower agora. Agora vou te matar. Deixa eu se aproximar. Ah, esse barragem dead bean aí. Agora vou te pegar. Ah, muito longe pra fazer o ataque. Agora. Grandes coisas que é o seu full power. Ai! Seu gay! Ai, como eu sou gênio, errei. Eu escolhi justamente essa área e de dia pra que eu não precise me transformar no gorila. Filha da mãe. Ah, ele é viado, ele foge. Ah, vai chamar o Genemba. Ah, seu gay. Tem alguns personagens aqui que você enfrenta. Se você deixar que eles encostem em você, eles praticamente não... eles praticamente não largam, não largam você mais. Como agora que eu fiz. Vou te matar. Bem, quem era pra enfrentar ele era justamente o Bardock. Merda. Melhor trocar com o meu personagem. Ficou com fadiga. Vocês estão vendo aí que eu coloquei o Bardock aí com a aura de Super Saiyajin 3. Isso é algo que vocês só conseguem com a ajuda do todo poderoso Shenlong. Aff. Droga, tem as vezes que eu não consigo me defender. E eu cheguei a ver, tem até um episódio, nossa, essa mãozinha saliente dele aí é sinistra, que o Bardock se transforma em Super Saiyajin e ele enfrenta um cara muito parecido com o Freeza, né? Aí ele tenta enfrentar, tenta ajudar lá o pessoal lá que tá em perigo, só que ele não consegue, aí ele fica furioso porque tudo que ele vivenciou, né, anteriormente, né, com a destruição do planeta Vegeta, isso estaria acontecendo de novo, ele não ia poder ajudar. Aí depois, você já sabe, né, ficou furioso, ficou pé da vida, se transformou em Super Saiyajin, pronto. Eu só não achei dublado, só em inglês e japonês. Vou pegar aqui o Tarlys agora. Vai, pega. Aê. Eu coloquei aquela cápsula Savior, que é salvador, que é tipo o personagem que você trocar, por exemplo, eu coloquei nele essa cápsula e ele já vem praticamente full power, tipo para dar aquele golpe final. Nossa, ele é muito vesgo. Esse ataque também é muito bom, Kill Driver. Vamos lá, mata torto. Mata rosa, mata rosa, mata o viado. Nossa, eu consegui escapar. Eu tô gostando muito de jogar esse jogo no nível difícil. Cara, eu tô melhorando pra caramba. Eu acho, não tenho certeza. Pelo menos eu vi, eu tô lutando melhor. A tendência é essa, né? Você jogar no nível difícil e melhorar cada vez mais. Porque as batalhas são mais intensas, né? Você tem que
ser muito rápido, né? Porque as batalhas em Dragon Ball eram assim, frenéticas, né? Você praticamente perdia o fôlego assistindo. Era muitos golpes, era porrada, mas enfim, era muito. Era não, ainda é foda. Trouxa. Se eu me recuperasse ali mesmo, iria me atacar com esse ataque. O Ômega não vai ser tão difícil. E também, não é, por exemplo, você pega um personagem aqui e sai só na porrada. Cada personagem tem sua estratégia, por exemplo. Tem uns que são bons pra você ir lá dar porrada, tem outros que não. Tem outros que requerem uma estratégia diferente, né? Mas enfim... Opa! Que é isso? É um Saiyajin de classe baixa derrotando um Shenlong? É mesmo? Que na verdade o Thales, ele também é da mesma classe do Bardock, né? E eu acho que ele deve ser, tipo... Ele deve ser um primo, né? Tipo, pra ter o mesmo cabelo, né? E ser um pouco parecido, né? Claro que as personalidades são totalmente diferentes, né? Eu me lembro na primeira vez que eu assisti o anime, tipo, o filme do... Que o personagem principal é o Bardock, né? O pai de Goku, eu vi na TV local aqui. Eu achei simplesmente foda. Porque a primeira vez que eu vi o pai do Goku foi no Tenkaichi 1. Ai, não, gay! E eu fiquei realmente interessado, tipo, quem é esse cara? Bom, deve ser, obviamente, o pai do Goku, então... Eu tive a sorte de passar exatamente na TV local aqui. E foi, eu fiquei maravilhado, e eu finalmente entendi como que o Goku tinha chegado na Terra. Eu recomendo vocês procurarem, porque é muito legal. Pra todos os animes que foram em filmes, não aquele o Dragon Ball Evolution, que é uma merda, mas os desenhos em si são muito legais e são paralelos ao que realmente está acontecendo na saga. E é realmente muito legal. Sobrou só o céu. Vou botar o Nappa pra lutar um pouquinho. Tá lá chupando. Ele tá chupando o dedo praticamente, né? Esperando pra que eu selecione. Então vamos lá. Ele é o meu personagem com maior nível de resistência. Então vamos lá. É de seu guia. Mentira que eu consegui desviar. Cara, o problema é que eu acho o Nappa um pouco lento. Pra aquele jeito que eu estava lutando contra... Nossa, contra. Eu estava lutando tri bem com o Tarlys. Agora... Ai, me pegou. Me solta. Sou gay. Agora te peguei. Filho da mãe. Ela também errou. Ai. Ai, só doeu. Ah é, no final quem não lutou foi o Vegeta também. Vamos lá, Vegeta, como ele é o líder, né, desse grupo, eu deixei ele por último. Vou acabar com você. Ah, tem que ser um fim épico. Tem que ser com ataque forte. Com ataque mais forte. Não, não. Aê! Cadê ele? Vou esperar ele. Ah! Eu vou te pegar! Ah!
Ah, então vamos usar esse ataque mesmo. Eu não admito. Eu não admito essa saliência. Você nunca mais volte aqui. Mas então é isso aí, pessoal. Um abraço a todos. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu me dei bem aqui, mas pode ser que no próximo, possivelmente que não. E para confirmar, eu joguei realmente no nível Very Strong, para qualquer dúvida, né? Com tudo ativado. Até o próximo vídeo, pessoal. Não esqueçam de comentar, de clicar no gostei e favoritar também. Se quiser se inscrever no canal, se inscreve. Até mais... Nossa! Até breve com mais um vídeo de Dragon Ball Z Tenkaichi 3. Budokai Tenkaichi 3. E eu já vou me decidir aqui no próximo vídeo qual será a minha próxima equipe e quem será a equipe que eu irei enfrentar. Mas enfim, um abraço a todos. Fui! Eu vou me transformar, eu vou me transformar em Super Saiyajin agora que eu vou me transformar. Mata tudo!